Familiares e amigos se despediram ontem em Patos de Minas de Dona Ausônia Rosa Vieira, a primeira mulher presidente da CDL no Brasil. Patos de Minas perdeu ontem a Ausônia Rosa Vieira, aos 93 anos de idade. À frente do seu tempo, ela foi a primeira mulher a ocupar a presidência de uma câmara comercial no Brasil. Em 1981, ela assumiu a CDL Patos de Minas e elevou o nome do município ao cenário nacional. O ex-prefeito e ex-deputado federal José Humberto relembra traços marcantes de Ausônia, como a simpatia e a perspicácia. Eu fui testemunho do valor da dona Ausônia no momento de transição em que ela, líder da CDL, segurou as pontas e de uma forma muito vibrante, né, sobre perpetuar uma entidade que, ao longo do tempo, e depois dela, do seu Edson, que infelizmente também nós perdemos, né, há pouco tempo, se tornou uma das mais representativas do país, tomada como modelo, inclusive, apesar do porte pequeno da nossa cidade. A sua capacidade de aglutinar, a sua capacidade de liderar, a sua capacidade de fazer todos rirem e acreditarem. Esse é um traço da sua personalidade. Isso é um carisma que ela tinha. Não são todas as pessoas que conseguem isso. Convencer as pessoas a irem juntos. Esse é o papel de uma verdadeira líder. A Ausônia é inspiração para as novas gerações. A atual vice-presidente da CDL Patos de Minas, Natália Percy, revelou que, mesmo debilitada, ela continuou a contribuir com a entidade. Os últimos contatos a gente vinha fazendo pelo telefone, né? Ela estava mais debilitada, mas sempre muito apaixonada pela CDL, fazia questão de participar dos nossos eventos. Tive recentemente, há quase 4 anos, a oportunidade de entrevistá-la para ela nos contar a sua história, né? Foram nos 40 anos da CDL, ela deu entrevista de quase 2 horas, contou desde o início, e aí a gente entendeu um pouco da paixão dela pelo comércio, né? Eles moravam no interior de uma cidade aqui de Minas e o pai já era comerciante ali dos tropeiros que passavam. Quando ela veio com a família também, ela começou o comércio e daí a gente entendeu por que ela fazia tanta questão de trabalhar, né, por esse setor. A filha de Ausônia, Márcia Rosa Vieira, pontua que o grande diferencial da mãe foi a inovação. A Ausônia trouxe para Patos de Minas, para o comércio, a utilização do crediário. O que eu acho que é o diferencial dela é que ela sempre foi muito ousada, né? Então, quando, se eu estou certa, né, quando ainda não havia crediário em Patos, ela via em outras cidades e ela já quis implantar o próprio CDL, né? Ela era assim, atenta com o que se passava nesse campo aí do comércio. E ela não tinha muito medo de arriscar. A Ausônia tinha grande apreço pelo civismo e no Natal cantou um trecho do hino nacional ao iniciar um discurso familiar. Numa última reunião com todos os filhos, agora netos e bisnetos, que a gente teve agora no Natal, e havia sido feita uma revista com fotos de família e de lembrança. E ela então disse que ela queria falar, né? E no início da fala dela, ela puxou o hino nacional, né? Uma coisa muito surpreendente, assim, né? Que ninguém esperava. E depois a gente perguntando para ela por que do hino nacional, e ela fala, não, porque é um momento solene esse, por tudo que se passa no país. O falecimento de Ausônia Rosa Vieira repercutiu entre as autoridades. A Prefeitura Municipal emitiu uma nota de pesar. Familiares, amigos, empresários e admiradores enviaram coroas de flores para homenageá-la.